Quarto, galinheiro tá pegando fogo. Marido tá aqui a todo vapor, pessoal, ó. Fazendo um andame, arrumando um andame. Cheia de adubo. Aproveitando, tá recolhendo o adubo, né? Juntando o adubo aqui, ó. Nova etapa aqui, ó. A casa galinheiro tá pegando forma. Hoje a gente veio, o pessoal não vai fazer muita coisa, mas o que a gente vai fazer aqui, a gente vai mostrando pra vocês, tá bom? A gente vai adiantar aqui o processo pra quando o pedreiro vir, no caso é meu pai, né? E eu? E o marido ali de ajudante, ó, que é meia colher. Quando vier já, adiantar o processo, né? A cama? É isso aí, meu povo. Vamos deixar esse quarto aqui, ó, prontinho. Galinha tá ali. Ex-galinha tentada. Tudo solto aqui na casa, enquanto a gente prepara aqui. Elas estão estranhando. Ai, meu povo. Tô aqui, ó. Mostrar pra vocês como ficou o andame aqui, ó. Armado. Passamos o dia todinho hoje aqui, pessoal. Só arrumando aqui esse andame, ajeitando as coisinhas dentro da casa. Aí umas galinhas a gente deixou aqui, ó. O marido vai fechar aqui, né? Ó. Vou mostrar pra vocês direitinho. Olha só. Andame prontinho. Aí facilita, né, gente? Mostrar pra vocês aqui também, ó. Ele vai fechar aqui por fora, pessoal. Que ele tirou pra poder armar o andame pra facilitar. Aí a gente aproveitou o dia, ó. O marido já 2 horas da tarde tava arrumando lá dentro. Aí pegou aqui, deu uma limpada aqui pelo lado da casa. Nunca mais tinha passado a roçadeira, né? Ó, deu uma melhorada. Preciso arrumar um rastelo, pessoal, pra poder tirar assim as folhas secas, as coisas secas, né? Fica feio, ó. Ó, o solzinho ali já indo embora. Mostrar ali, o marido ainda tá ali, ó. O Max veio hoje pra, com a gente pra roça. Aqui, ó, demos uma limpada na frente da casa. A sua roçadeira. Toquei fogo no matinho ali, pessoal, ó. Porque aqui ali a gente vai aterrar. E tinha muito mato, aí esse mato fica seco por baixo, depois a fofa, né? Aí limpamos aqui, ó. O marido tá ali ainda, todo vapor. Olha só. Aí a gente vai vir, pessoal, daqui a uns 2 dias. A gente vai vir pra passar uns 2 dias. Feriado, aí a gente aproveitou para limpar em volta e armar o andame lá em cima, lá dentro, né? No caso, aí limpou por aqui, deu uma adiantada boa na roçadeira hoje, ó. Ficou um bom pedaço. Vê como tá hoje. Volta da casa também, ó. Do limpinho. Solzinho lá indo embora. Tá comendo o que aí, Max? Max? Comendo o que aí, meu filho? É isso aí, meu povo.
tô aqui tentando mostrar pra vocês, ó, essa árvore. Que coisa linda, pessoal, ó. Esse ano ela deu uma florada. Eu não sei que árvore é essa. Se você souber, deixa aí nos comentários. Eu vou ver se eu consigo mostrar o mais de perto possível pra vocês. Tem uma aqui, ó. Tem uma lá do outro lado. Olha o destaque dela, tá vendo? Ela é muito linda. Ela é uma flor roxinha, toda peladinha. E aí ela tá cheia de florzinha roxa. De longe ela é linda, pessoal. Olha. Coisa linda. E um roxo lindo. Só as florzinhas ficou. Pouquíssimas folhas. Não sei que espécie de flor, de árvore é essa. Mas tem uma aqui dentro do sítio. Eu achei linda. As gambiarras estão perto do fim, né, marido? Fé em Deus. As gambiarras estão perto do fim, né? Opa! Para que um dia tem uma janela aí, pelo amor de Deus. É viado. É isso que eu tô falando. Olha o nosso descanso. Quase 6 horas da tarde. Dia todo. Tá bom também. Hoje o dia tava ótimo pra praia, pessoal. Mas, infelizmente... Ai, ai. A gente tem que trabalhar, né? Fica aos covardes. Volte. Volte. Isso aí. Vamos partir pra cima. Desse jeito. Tem que se trabalhar. Ela cai de chão, não. A rádio pega a resposta, saúde. Você tá soltando bomba ali. Dana, saúde. É o principal. Verdade. Com a laje, bem devagarzinho. Max, quer ir embora, Max? Quer ir embora, Kiko? Toma ali de mala pronta, pessoal. Pra ir embora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E deixa o joinha, ó. Deixa o seu joinha. Se inscreve no canal, você que não é inscrito. Vamos que vamos. Compartilha. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo.